Fala aí, pessoal, muito obrigado por acompanhar até aqui. O meu cover da música é Filho do Deus Vivo, da cantora Nívia Soares. Uma música do mundo gospel que mistura muito bem o pop e o rock, principalmente através dos efeitos de guitarra, não é verdade? E aproveitando aqui para deixar uma dica para você que possa já ter alguma dúvida sobre como executar essa música, principalmente aquele riffzinho que tem nos versos dela, é muito simples. O estilo, o timbre que é utilizado na guitarra, ele traz dois delays sobrepostos que dão todo um charme para essa música, tá legal? Então, a gente tem aqui uma guitarra com um drive, né? E aí, à medida que você adiciona os delays, você consegue o efeito dela. Então, aqui a nota Dó sustenido, que a gente utiliza para iniciar o riff. Quando você adiciona o primeiro delay, nós temos... E depois, o segundo delay. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, gostou dessa dica, deixa aqui embaixo o seu like, se inscreva no nosso canal, ajude, compartilhe esse vídeo para os seus amigos guitarristas, violonistas e ajude-nos a expandir o nosso trabalho. Você também pode interagir comigo e conhecer um pouco mais da minha vida acessando aqui o meu Instagram, @marcoscamilomusic. E lembrando que essa guitarra Epiphone Custom Special do Zach Wild é um oferecimento da loja Brasil Musical. Você pode comprar essa e outras guitarras iradíssimas falando com eles, olhando aqui, ó, acessa aqui embaixo, @BrasilMusical_DF, e você vai poder comprar também a sua guitarra. Muito obrigado por me acompanhar até aqui, um abraço e até a próxima!